essa menina aqui. Vem você também. Já tá de... Não vai? Mas é possível. A menina de Santa Rosa não gosta de dançar. Não gosta de dançar. O Zé Antônio já se mandou daqui. Cadê o Zé? Cadê? Tá o Zé lá. Ô Zé. É bom, hein? Dá depois a lambada. Porque agora tem uma música. Vai vir? Não há nada mais e não tem gente que isola, que vende me fazer. Não há nada que
Você aprendeu a dançar na mata com quem? Sozinho. E ela? E
Com você? Você gosta da lambada? Como é que dança a lambada? Tem um segredo, você...